Alô, ouvintes, Band News FM, mais um Denilson Neles, para falar de uma notícia que a FIFA divulgou ontem sobre a suspensão dos contratos dos jogadores brasileiros que atuavam no futebol ucraniano. Devido a essa tragédia que vem acontecendo na Ucrânia, por causa dessa guerra com a Rússia e a Ucrânia, os jogadores brasileiros estão liberados para atuar no futebol brasileiro até o final da temporada na Ucrânia, ou seja, até dia 30 de junho. Esses jogadores que atuavam nos clubes ucranianos estão liberados para assinar com qualquer time do futebol brasileiro. E isso seria interessante, né? Vamos ver se os clubes brasileiros vão se mexer para contratar algum desses jogadores. Para citar alguns nomes dos jogadores que atuavam no futebol ucraniano, Júnior Moraes, o brasileiro que ajudou os brasileiros, jogadores e também os familiares, a saírem lá da Ucrânia, né? A voltar para o país de origem. Graças a Deus, todos estão bem agora no Brasil, e obviamente a expectativa de jogar futebol, de voltar a trabalhar, continuar sustentando aí a família e tudo mais. Então tem alguns nomes interessantes, como é o caso do Pedrinho, o caso do Alan Patrick, ex-Santos, Pedrinho ex-Corinthians, Júnior Moraes, esse jogador mais velho que eu acabei de citar, que ajudou os brasileiros a voltarem, um atacante. Dentre esses brasileiros é o mais experiente, Maicon, ex-Corinthians também, o meia, jogador de muita qualidade. Resta saber aí se os clubes brasileiros vão entrar em contato com os empresários desses jogadores, fazer proposta, ver se rola esses jogadores atuarem, voltarem a atuar no futebol brasileiro. O fato é que tem aí 3, 4 meses para esses jogadores jogarem, e pode ser que eles ajudem aí os clubes brasileiros. Resta saber, na cabeça do torcedor, qual jogador seria interessante voltar a vestir a camisa do seu clube do coração. Ouvintes Band News FM, esse foi mais um Denilson Neles. Valeu, aquele abraço.